Em Brasília, a posse de Jair Bolsonaro foi marcada pelo forte esquema de segurança. Uma situação que atrapalhou o trabalho da imprensa e frustrou a expectativa da população que acompanhou a cerimônia ao vivo. Jornalistas abandonaram a cobertura oficial e muita gente foi embora sem ver nada. Para os jornalistas, a posse começou cedo, em 1º de janeiro, às 7 da manhã, no Centro Cultural Banco do Brasil, onde todos tiveram que se reunir para serem guiados até os pontos de cobertura pré-estabelecidos pelo cerimonial da posse presidencial. Um tormento em nome da segurança, que fez com que centenas de profissionais ficassem reclusos até a hora do início da cerimônia, às 3 da tarde, e em alguns casos, até o início da noite, como no Itamaraty, sem acesso livre a banheiros, alimentação ou mesmo a simples cadeiras. Alguns jornalistas estrangeiros, como da França e da China, abandonaram a posse, alegando cárcere privado. A Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, ABRAGE, divulgou uma nota protestando contra as restrições. Para a entidade, o tratamento aos repórteres foi antidemocrático e ignorou a obrigação constitucional de transparência. Segurança que atrapalhou também os eleitores de Bolsonaro, que foram à esplanada dos ministérios para acompanhar a cerimônia, que desde a frente da Catedral Metropolitana, onde a cerimônia foi iniciada, tiveram que enfrentar 4 pontos de revista. Nossa equipe de jornalismo, que abriu mão da reclusão dos palácios e salões, acompanhou com aparelhos celulares. A dificuldade era grande. As grades não permitiam o acesso e ficou praticamente impossível acompanhar os detalhes. Por volta das 4:30 da tarde, quando Jair Bolsonaro e a comitiva presidencial ainda deixavam a rampa do Congresso rumo ao Palácio do Planalto, muita gente já tinha desistido e voltava para casa. Muitos reclamaram da falta de banheiros e da ausência de telões. Se eles tivessem pensado nos eleitores do Bolsonaro, eles teriam colocado 2 telões. E nós, que não conseguimos chegar lá no acesso, eu fui muito perto. Agora eu volto triste, porque eu podia ter visto na TV, no conforto da minha casa, tomando Ninguém viu. Apesar da frustração, quem esteve na posse se manteve fiel aos discursos do novo presidente durante a campanha eleitoral. A expectativa nos próximos 4 anos é pelo que chamaram de fim da corrupção e do partidarismo, diminuição da violência e a desburocratização do Estado. Segurança, né? Melhorar a segurança, educação, precisa melhorar bem a educação, saúde. Melhorar, né, a questão do serviço público, né, ser um governo mais tecnocrático, né, a partir do mérito, né, da competência e não da negociada. Lutando com a opção para mim é o último mês. É a primeira expectativa? Primeira expectativa. Porque sobrando dinheiro, tendo uma boa gestão, a gente vai ter uma saúde melhor, a gente vai ter uma educação melhor, uma segurança melhor. Quando perguntamos sobre as acusações de corrupção na cúpula da família Bolsonaro, como no caso de Fabrício Queiroz, a resposta foi evasiva. Muito boa, né? Muito boa. A maioria também não respondeu com argumentos sobre a possibilidade da liberação da posse de armas por meio de um decreto. Eu tenho uma chácara, já passei por esse absurdo querendo invadir, eu tenho uma arma em casa, na minha chácara, para proteção. E como acabamos de ver, equipes estrangeiras desistiram de cobrir a posse de Jair Bolsonaro, tamanhas eram as restrições impostas à imprensa. O calvário a que jornalistas foram submetidos foi relatado no jornal Folha de São Paulo pela jornalista Mônica Bergamo. No Twitter, a apresentadora da Globo News, Leilane Neubarf, fez um apelo. Ela perguntou, abre aspas, será que alguém vai fazer uma reportagem com jornalistas experientes em coberturas de posse para contar como foram as condições de trabalho nesta cerimônia? É uma sugestão que poderia ser feita na própria emissora onde Leilane Neubarf trabalha. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.